Ó, vou passar o replay pra vocês aqui, mano. Essa conta eu tenho jogado um pouco mais que a outra. Foi essa daqui, ó. Ó, se liga só, mano. Aparece o cara dando risada essas paradas? Parece, né? Fica vendo pra vocês verem, mano. Nossa, na moral, bicho, foi muito foda. Porque na hora que eu coloquei o coletor, dava pra ele ter usado a bola de fogo, só que ele não usou. Daí eu pensei assim, pô, ele não tem... Não tem nada pra counterar meu... Caralho, como é que fala? Meu coletor. Aí eu falei, beleza. Aí eu botei ali, tranquilo, aí ele zapou, eu falei, fudeu, mano. Vai levar aquela torre. Eu botei a mosqueteira ali. Aí agora ele vai jogar a bola de fogo, ó. Aí ele vai acertar minha mosqueteira e meu coletor. Nessa hora, quando começou 90 de vida desse jeito, eu falei, mano, tô fudido, velho. Eu só pensei, mano, tô fudido. Porque o cara tem tudo pra controlar meu deck. Tá uma desgraça dessa merda. Aí minha torre tá com 90 de vida. Aí, ó, já começou o chorinho, olha lá, ó, começou o chorinho. Aí eu quero lá, cagando lá de boa, batendo um barrão, pá, de boas. Eu falei, beleza, tranquilo, mano. Falei, de boa. Vem que vem, querido, vem que vem. Aí, beleza. Aí o cara jogou lá atrás, eu falei, e agora, o que eu vou fazer, mano? Não sabia que eu tava, seriamente, eu já tava pensando assim, mano, fudeu, eu vou perder, velho. Não sei o que eu vou fazer, velho. O cara tem tudo pra controlar meu deck, por ela é uma desgraça também. Só que ele não sabia que eu tinha... Como é que fala? Não sabia que eu tinha cemitério ainda. Quando ele gastou essa bola de fogo, eu falei, beleza. Ele deu uma brecha pra eu conseguir virar o jogo. Porque daí eu botei o meu coletor em campo, ganhando vantagem de elixir, dobro de elixir, vai dar bom. Mas se liga só, ó, o cara já começou, obrigado, bom jogo, beleza. Daí até aí tudo bem, tava lá cagando suave. Aí mandou boa sorte, eu já tava assim, mano, se eu ganhar de você, moleque, sai da partida, quebra seu celular que eu vou te buscar no inferno, hein. Aí, ó, se liga só, 90 de vida de um lado, 524 do outro, e as duas torres do cara tava tipo, praticamente full. Aí, beleza, o que que ele fez de errado? Começando pela torre inferno, ele botou ali, eu botei meu mago elétrico aqui, ó, suave, mano. Consegui counterar de boas. Só que ele foi esperto, ele fez o bagulho ali, ó, mas ainda assim eu consegui counterar. Aí, o que que eu fiz? Botei mais um gigante lá na frente pra minha mosqueteira tancar. E o meu cemitério tava rolando lá em cima. Aí eu joguei a flecha e ele já tava sem elixir, mano. E eu tava com o elixir rolando a roldo lá, ó. Aí eu comecei. Pá, chumbicar o cara, mano. Chumbicar o cara. E eu lá cagando, suavão. Batendo um cagão lá, pá. Aí já mandei obrigado. Eu sabia que ele ia gastar bola de fogo na minha torre da direita. Aí eu falei, chumbicando, chumbicando, velho. Aí eu fui, joguei o gigante lá no meio pra ir pra torre da direita. Aí eu esperei carregar e já botei cemitério. E eu lá cagando suave. Aí eu falei, agora você tá fudido, neguinho. Olha lá, jogou bola de fogo, já tava sem elixir. Eu já tava com muito. Aí eu botei mais neguinho lá. Aí nessa hora eu já falei, e aí, mano? Já comecei a rir lá embaixo, ó. Comecei a rir lá, batendo mó cagão, rindo pra caralho. Falei, e aí, tio? Fala alguma coisa agora, seu lixo. Olha lá, não falou nada. Não falou mais nada. Saad, seu lixo. Hashtag Saad, seu lixo. Mama nós. Cara, lixo, mano. Essa foi a vitória que eu ganhei cagando lá no bagulho que eu falei pra vocês.